Carnaval não é um pão e circo, né? Como as pessoas acreditam. Carnaval é o momento final de uma manifestação cultural, onde as escolas se preparam durante o ano inteiro para mostrar um projeto de trabalho que desenvolveram nesse período. Investir no carnaval é combater a violência. Investir no carnaval é reduzir a fragilidade de tantas cidadanias que hoje são perdidas pelo tráfico de drogas. Investir no carnaval é proporcionar a identidade democrática brasileira através da manifestação mais importante e mais reverenciada no Brasil, que é o samba. Investir no carnaval é abrir uma janela por uma linguagem universal de se defender e debater direitos sociais, direitos humanos que devem ser respeitados. Investir no carnaval para os prefeitos, para os governadores, é fundamental para que a gente tenha uma outra cultura de oportunidades para as pessoas. Então, essas oportunidades, elas vão vir de projetos sociais, como eu falo no projeto da Escola de Samba, Estação de Primeira de Mangueira, e outras tantas escolas de sambas que por trás, não só por trás, mas eu digo lado a lado do samba, eles desencadeiam a participação cidadã na gestão pública e trabalham toda uma questão de inclusão social e geração de renda daquela comunidade. Então, investir no carnaval é fundamental para combater a discriminação, o empoderamento e a autoestima da comunidade.